Extrato. Continuação do audio tutorial. Passa o buraco do bicicleta. Ah, tenho que andar para trás. Vou andar para trás um passo. Ele salta 5. 1, 2, 3, 4, 5. E logo a seguir tem logo mais uma coisa. Então, eu vou saltar para aquela plataforma. Ponho logo a 5. Ou seja, ponho a um passo do buraco. E agora a barra de espaços. Está. E agora volto outra vez. Ou seja, neste momento, se eu pressionar a guia, tem um buraco atrás de mim e tem um buraco à minha frente. E volto a pressionar a barra de espaços. Ele está a dizer para usar o curativo e é mais seguro. Você abriu uma mochila. Curativo você tem, pode. Você tem, tem. Do curativo, pode. Vou beber água. Lá no perfil, ele é uma cinco repitou. 99 sede. 59 sede. 29 sede. 0 sede. 61 fome. Você abriu uma mochila de tubarão comestível. Você tem 85 tubarão comestível. Tubarão. Lá está. 0 sede. 0 fome. 844, você abriu sua mostagem. Curativo, você tem 88. Curativo. Mark Lane, você tem 88. Eu não sou leijo assim tanto, digo eu. Você abriu sua mostagem. Curativo, você tem 87. Mais um curativo. 905, saúde. E a vida já está acima dos 900. Passa o buraco de bique. Depois passa o buraco de bique. Já passámos o buraco de bique. São dois buracos, como vocês viram. Temos que calcular os 5. Ou seja, damos um para trás do buraco e depois damos barra de espaço. E depois voltamos a dar barra de espaço. E saltamos duas vezes o buraco de bicicleta. Depois vai tudo para a direita com cuidado. Depois tudo para a direita com cuidado. R. Vou pôr o R. Frente de bique. Depois. R. Depois vai frente de bique. Depois vais para a frente. R. Depois R. Frente de bique. Sublime de Wild 0.95.0 linha 1 coluna 2. Sublime de Wild 0.95.0 linha 1 coluna 2. Agora, de frente de bicicleta. Mão esquerda. Bicicleta. 6 sede. 1 fome. Vamos lá pedalar. Este mapa, Sofia, obrigadinho, pá. O Falcão já esteve a completar o teu mapa porque faltavam lá as montanhas. E eu depois vou pedir ao Falcão o mapa das montanhas. Já cheguei tudo à frente. Agora R, depois R, frente, de bico, sobe. R, sobe R, por o R, R, R sobe. Sobe. Um passo à frente. Um passo à frente. R, sobe. R, um passo à frente, sobe. E S. Volta R. A subir. R, um passo, R, sobe. R, um passo, R, sobe. Subir de 0.95.0 linha 1, coluna 2. Sobe. Ao contrário, vou deixar cair o machado. Cuidado com quem está embaixo. E sobe. Este falo que não é demais. Vamos lá. Missão R, um passo, R, sobe. Bússola sul. Bússola sul. Tudo frente. Tudo frente. Bússola leste. E bússola leste. Vamos fazer tudo, isto então. Bússola sul. Tudo frente. E, R. Bússola leste. E, R. E leste. Subir de 0.95.0 linha 1, coluna 2. 1, 2. Você é a bússola. Você tem 3. Bússola. Vamos cá ver. Parece que a minha bússola agora está a se apertar melhor. Bússola sul, bússola leste. Espere tudo frente. Espere bússola leste. Subir de sul em 180 graus. Está sul. Bicicleta. Tudo frente. E depois, quando chegarmos lá à parede, bússola a leste. Ou seja, quando chegar lá, é shift seta para a esquerda duas vezes. Toca a pedalar, não vamos ligar nada a estes solavancos que a bicicleta dá. É sempre a pedalar. Sempre a pedalar. 953, saúde. A vida já está acima dos 950. Agora vêm uns saltos todos malucos que já estou cheio de medo. Diga-se de passagem. Lago, foge de mim, por favor. Agora vou pôr a bússola a leste. Missão R, tudo R, bússola leste, 17 passos à esquerda, 17 passos à esquerda, pula um trás, Falcão sai de, pula um trás, sobe, e sobe, vamos fazer isso, subir de 0.95.0 linha 1, coluna 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 17 passos para a esquerda, sentado supernatural, Falcão está reto à sua frente, 0 passos de distância, agora vou soltar para trás, já está, e agora page up. Ai, que vai começar os saltos. Agora vou-me sentar. Missão da cabeça, deixe R, pula um R, sobe. Já subi tudo. Bússola agora. Leste. Bússola. R, bússola leste. R, sobe. R, pula um trás. R, sobe. Bússola leste. Bússola leste já estava. R, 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 bússola leste. Pula 6 frente. Pula 6 frente. R, bússola leste. Pula 6, pula mais de 10 frente. E depois pula mais de 10 frente. São dois pulos seguidos. Subir de giro. Falcão sai, agora é a morte. Pronto, agora é a complicação. É verdade.
Porquê que eles dizem para saltar mais de 6 frente? 1, 2, 3, 4, 5, 6... também tem o Ui, não é aqui. Aqui é. 1, 2, 3, 4, 5... Supernatural Falcon está reto à sua frente e 0 passos de distância. Vamos então saltar, tomara que não me corra mal. Eu vou fazer 6, 7 em vez de 6, mesmo que perca um bocadinho de vida. Falcon 6 pode desviar. 2, 3, 4, 5, 6. Não, fiz 6 em vez de 7, ai que sorte. Sentado Supernatural Falcon está reto à sua frente e 0 passos de distância. Falcon 6 boa. Isto arrepia, pessoal. Isto arrepia-me todo, estes saltos arrepia-me todo, pessoal. Já estou aqui na plataformazinha no meio. Vocês fiz o salto de 6 e agora tenho que fazer o salto de 10. O salto de 10. Supernatural Falcon está um pouco para trás, 14 passos de distância. Bom, então eu estou saltado de trás, como vocês sabem, e vamos fazer o salto mais de 10. Vamos lá. E consegui. Ufa! Não consegui não, morri. Não morri. 153, saúde. E agora para me orientar? Espera aí, vou-lhe dizer a ele. Escreva-se uma mensagem. N, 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 A, U, espaço, N, não, U, E, R, morri, espaço, A, mas... A, N, Falcon 6, mano. N, S, S, N, A, U, I, S, I, I, S, S, N, espaço, S, I, I, espaço, U, R, I, N, T, A, R. Ponte ao chat, ter estratosfera, o 6 não morri, mas não sei se me sei orientar. Vamos então, ver se eu me oriento. Agora para me orientar vai ser o caraças. Ponte ao chat, ter Falcon 6, sabe sim. Vamos então. Você abriu sua mochila, por favor, selecionar. O curativo você tem 86. Curativo. Ponte ao chat, ter Falcon 6, desce a escada. Que escada que ele está a dizer? Você abriu sua mochila, curativo você tem 85. Curativo. Ponte ao chat, ter Falcon 6, atrás de ti tem aquela escada, lembra-te? Fumi boi se desconectou. Vou dizer que não. Escreva sua N, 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 A, G. Ponte ao chat, ter estratosfera, o 6, nambi. Você abriu o site, curativo você tem 84, curativo. Falcon 6, você abriu o site, curativo você esta tem 83. Esta queda não é mortal, curativo. Mas foi a primeira vez que eu caí aqui, já vim você aqui 3 vezes. Você abriu o você tem 970, foi a primeira vez divinas, você tem 1. Que caí aqui. Curativo você tem 82, curativo. Você abriu o salto 1 de Thomas, você tem 1, curativo você tem 81, curativo. Escreva sua missão, N, S, I, T, U, I, S, espaço, V, R, R, I, R, S, T, I, R, espaço, I, I, U. Comigo? Ponte ao chat, ter estratosfera, o 6 consegue vir ter comigo? Ponte Falcon 6, mano. Você abriu seu galho, curativo você tem 80. Curativo, você já pode ver os primeiros talhos de solo longe. Você abriu sua mochila, curativo você tem 79. E nunca vi aqui do que, foi a primeira vez? Você abriu seu galho, curativo você tem 78. Curativo. Você abriu galho, curativo você tem 77. Curativo. Você abriu os galhos, curativo você tem 76. Fininho, pensei que tivesse curativo. Morrido, mas não morri. Você abriu os curativo você tem 75. I will curativo. Survive. Oh, oh. Você abriu os galhos, curativo você tem 74. Curativo. Ponte ao chat, ter Falcon 6, espera. 623, você abriu os galhos, curativo você tem 73. Curativo. Você abriu os galhos, curativo você tem 72. Curativo. Foi mais você 800 galhos, curativo, você tem 71. Quase já a curativo. Mil. Você abriu galho, curativo você tem 70. Cento e pouco. Curativo. Salmão 16 se conectou, você abriu galho, curativo você tem 69. Curativo. Amanhã se aproxima rapidamente, 751, saúde. Você abriu galho, curativo você tem 68. Curativo. Ponte ao chat, ter Falcon 6, vira-te para oeste. Ponte, você abriu galho, curativo você tem 67. Curativo. Ponte ao chat, ter Falcon 6, dá as 9 a 10 passos, tem escadas para subir. Ah, mas você abriu sua bússola, você tem 3. Bússola. Vamos seguir então. Ponte ao chat, ter Falcon 6, dá as 9 a 10 passos, tem escadas para subir. Você abriu bússola, você tem 3. Você abriu sua mochila, por favor, selecione o galho, você tem 100. Ponte ao curativo, você tem 66. Curativo. Ponte ao chat, ter Falcon 6, entendeste? Oeste, 270 graus. Oeste, já estou. Por isso, 9 a 10. No nome do Survive de Wilde, escreva-te aqui, N, vírgula, S, V, U, S, F, A, C. E R, ponte ao chat, ter estratosfera, eu saio sim, vou fazer. Ponte ao chat, ter Falcon 6, entendeste? Ponte ao chat, ter Falcon 6, dá as 9 a 10 passos, tem escadas para subir. Ponte ao chat, ter Falcon 6, vira-te para lá, como a cinza da aurora boreal, como a cinza da aurora boreal, está nascendo no oeste, 270 graus. 9 a 10 passos, diz ele. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sim, digamos, se desconectou. 9 passos, não tem nada para subir. 10 passos. Tenho sim, senhor.
Escreva S, U, B, I, I, U, E, I, S, estou. Vou te ter esse aconselho, eu saio subindo onde estou. Você abriu sua mochila, por favor, selecione o item que deseja jogar. Galho, curativo, você tem 65. Curativo, vou te alterar que ter falcão size isso. 68, sede. Você abriu sua mochila, curativo, você tem 64. Tu vai explicando. Você não precisa disso. Outra, você abriu sua mochila, curativo, você tem 64. Você abriu sua mochila, curativo, você tem 64. Curativo, você não precisa disso. 955, saúde. Outra, alterar que ter falcão size tem degrau à tua frente, certo. Porque deixa eu ver se eles podem saltar. Ou o Jack ter falcão sai sim. É tu, passou certo? A noite desescreva-se. É, sim. Ou o Jack ter estratosfereiro sai sim. Vamos então saltar pra ele. Ou o Jack ter falcão sai vai. Escreva-se o Ami. Está... A, sem fim, espaço, e espa, agora, até bom estar acontecendo o tutorial, só vocês precisam se arriscar também. E agora, ou o Jack ter falcão sai agora via leste. Ainda que se desconectou. Escreva. Cancelado. Ou o Jack ter falcão sai via leste. Escreva sua mensagem aqui. É você não consegue desligar o momento, Chechinka se desconectou. Opa, isto eu não percebo, carreguei voé de vez, não sei o que é que está a saco salto, meu. Escreve I, S, T, A, S, A, I, R, I, T, U, S, U, S, A, I, S, S, Out of Shark, Ter, Espaço, Ter, Size, está perigoso, risos. Você abriu sua raiz, curativo, você tem 64. Out of Shark, Ter, Falcão, Size, KKK, ainda se conectou. Nunca tinha caído aqui, pessoal. Você abriu sua raiz, curativo, você tem 64. E já caí aqui. Você abriu mais, outro ativo, você tem 63, outro ativo. Duas vezes, ainda bem que não é. Que ter falcão queda... size, mas estava no sentido certo. Você abriu mais, outro ativo, você tem 62. Curativo, um se desconectou. Você abriu mais, curativo, você tem 61, curativo. Escreva sua FM, outro ativo, que ter, você abriu mais, curativo, você tem 60, curativo. Você abriu mais, curativo, você tem 59, curativo. Canguru, escreva sua mensagem aqui. T-A-L, espaço, Você vê quanto é que nós temos que ir. Qual é a altura da queda? Você abriu o curativo, você tem 58, curativo. Você abriu o curativo, você tem 57. O solo está tão firme. O que ter falcão sai salta com seta à frente muita vez. O solo está tão firme no chão quando escreva sua mensagem apóstrofo. Você abriu sua mochila, por favor, Gaio. Curativo, você tem 57. Curativo, ou tchau, Jack, ter falcão sai sim. Você abriu, Gaio. Curativo, você tem 56. O solo está tão firme no chão quanto uma pedra na floresta. Boa sorte, você abriu sua mochila. Por favor, selecione o item, Gaio. Curativo, você tem 56. Ou tchau, Jack, ter curativo. Ou tchau, Jack, ter falcão sai. Cada passo aqui representa um metro. Você abriu sua mochila. Você tem curativo, você tem 56. Só tá a dizer as negras, esses pegais. Você abriu sua mochila. Curativo, você tem 56. Eu soltava para cima dele. Curativo. Você abriu o caio, curativo, você tem 55. Curativo. Você abriu o caio, curativo, você tem 54. Curativo. Supernatural Falcão está acima, é com a sua frente, um passo de distância. Você abriu o caio, curativo, você tem 53. Curativo. Você abriu o caio, curativo, você tem 52. Curativo. 657, você abriu. Em continuação, procure a próxima parte.